o tempo todo, a vida toda. Uma fogueira, se você não alimentar ela com lenha, jogando lenha, logicamente a fogueira ela vai se apagar. Então Paulo, inteligente, deixou o calor da fogueira, oh glória, o conforto da fogueira, e foi atrás de gravetos para jogar dentro da fogueira, para o fogo não se apagar, oh glória. Aqui tem a segunda pérola, a segunda lição que nós vamos aprender essa noite, pastor. Qual é a segunda lição? A segunda lição é essa, que Paulo sai da zona de conforto e vai atrás de graveto. Tem muitas pessoas que é o contrário. Deus está falando há tanto tempo, meu filho, vai atrás dos gravetos, mas tem gente trocando os gravetos pelo calor da fogueira. Tem gente que gosta de ficar no calor da fogueira, no brilho da fogueira, no calor dos holofotes, no